tá todo mundo comprando e economizando aqui no Supermercado Paulino. Para você concorrer ao sorteio de um carro zero quilômetro, é muito fácil. Basta apenas você fazer suas compras. Pega o cupom, coloca na urna e concorre ao sorteio de um carro zero quilômetro. Só quem tem espaço, qualidade, ótimo preço e lhe dá um carro de presente é o Supermercado Paulino em Caicó. E com esse cupom aqui do Supermercado Paulino, seu sonho será realizado. Olha só, vale um carro zero quilômetro, boa sorte para você, o meu. Vou botar aqui agora, vamos lá então, colocar esse cupom aqui e concorrer ao sorteio de um carro zero quilômetro aqui do Supermercado Paulino. Cupom já está aqui no lugar, boa sorte para vocês, Supermercado Paulino. Onde o seu sonho será realizado, o sorteio de um carro zero quilômetro, além, claro, de muita economia para você.